E aí, galera, beleza? Bom, estamos aqui para mais um vídeo para vocês, mais um vídeo aqui de oficial. E mano, olha isso aqui. Hoje eu tô jogando aqui de M4, mano, sem scope, sem nada. E caímos aqui na Piazza de Alpha, cara. Vamos ver o que que dá isso aqui, mano. Piazza é um mapa bom para estar jogando de alt, é um mapa fechado, né? E vamos ver o que que a gente faz. Tava jogando de Galil agora há pouco, mano. E vamos lá, espero que não suba ninguém em Dega, mano. Cara, lá no fundo, ó. É, dificilmente a gente vai acertar ali. Oxi! Escutei um carinha chorando, mas. Não entendi, não. Beleza, pegamos esse. Nade. Mano, deixa eu dar uma olhada aqui que pode vir em costa, velho. Tá, não veio costas. Beleza. Aí eu contra três, mano. Tá, vamos ver o que a gente faz aqui, mano. Se a gente matar os três, a gente dá esse, mas eu acho bem difícil. Bom, ninguém falou nada, escada, eu vou descer. Opa, costa. Ah, que isso? Eu morri pra parede, cara. Eu morri pra parede. Não tinha ninguém na minha frente, cara. Eu tomei HS. O cara conseguia me ver e eu não conseguia ver ele. Tá certinho o jogo. Aqui eu vou entrar direto. Beleza. Beleza, o cara avançou também, velho. O cara já tá off, né? Padrão. Frente. É, mano, essa partida vai ser osso, mano. Achei que o problema ia ser só eu, que não ia matar, mas pelo jeito. Ó, o carinha voltou. Inimigo atingido. Tá, Red. Boa. Vai vir portinha ou DD, mano. Ou os dois, né? Planta, mano. Planta alguém. Tá os dois marcando a porta. Meu Deus. Olha lá. Planta um. Meu Deus, cara. Mais um. Boa. Na moral, velho. Início da Vamos lá. rodada. Ah, mano, na moral, velho. Tem mais um, cara. Oxi. Tá lá no fundo, mano. Cuidado. Boa. Dá uma olhada aqui. Beleza. Equipe Alfa Boa, GG. venceu. Início da rodada. Vou ver se eu dou um rush deguinha agora. É, tem um cara deguinha que ele já fez nade aqui, ó. Nossa, até assustei. Achei que tinha um cara no canto ali. Mais um. Ah, é do time. Ah, ele vai comer. Ah, então eu vou voltar pro bombe. Beleza. Nice. Venceu. Eu imaginei mesmo que poderia vir um Costa. Eu já ia descer no bombe e Início plantar, da só que, rodada. né, eu vi que não tinha ninguém marcando DD. Daí realmente ele veio Costa. Tá red já. Ah, tá marcando já. Vou avançar. Ai! Beleza.
Vai querer vir aqui na porta. Boa, só come, vai. Cadê o cara do hotel? Tá red já. Equipe Alpha venceu. GG. Não sei por que faz esse barulhinho, mano, quando acaba o round, mano. Fica estalando. Início da rodada. Tá, será que o cara desceu aqui? Meu Deus, tô travado. Aparentemente ele não desceu, né? Ixi, mas tem deguinha. Tá aqui, ó. Tomei nade. Tem um cara aqui. Não, ele subiu de novo. Ah, ele subiu da adega, mano. Eu tava preocupado com isso mesmo, cara. Quando o time começa a morrer, o pessoal começa a avançar, cara. Eu vou ficar mais recuado, mano. A gente avança e toma a costa. Morreu. Tá, vamos tentar jogar diferente, mano. Início da rodada. Tô tentando não ficar muito recuado porque eu tô de alt, né, mano? Gosto de sniper, beleza. A canete dele chegou aqui? Não. Olha lá, o cara já tomou da A. Matou o hotel, então só vai, cara, só vai. Ah, eu tomei costa, mano. Tô falando, cara, eu tô tomando costa toda hora. Ah, o cara ficou off de novo, mano. Aí, ó. Tá vendo? Os caras matou o hotel. Eu fui rushar com eles e tomei costa da adega, velho. Dei uns tiros. Não adiantou nada, o cara tá off. Aí, costa. Nossa, ele não viu o cara. Meu Deus, mano. É. Início da rodada. Tá osso. Quer saber de uma coisa, mano? Vou descer aqui. Vai, cara, passa pra adega aqui, mano. Beleza. Sobe. Tá vendo? O cara ia pra adega de novo, mano. Consegui fazer uma marcação de boot e matar ele ali. Tá, tem um aqui no respawn. Mais um. O cara plantou lá, né? Então beleza. Buga a porta, fedorento. Morre não, cara, que eu tô red. Boa. Início da rodada. Vamos lá. Melhora sua mira. Tem dois no hotel, mano. Espera aí. Acho que eu mato alguém. Não, não matei. Vapo, meteram bala em mim. Ah, cara, você queria que não matassem você? Tem hotel. Só tem eu de novo, mano. Eu não sei onde estão esses caras. Tem aqui no respawn. Ah, mano, eu acertei vários tiros nele. Tinha um cara na B, mano. Eu não sabia que tinha esse cara no hotel, velho. Eu escutei o cara da B, eu ia subir o hotel e matar ele. Daí veio outro do hotel, mano. Muito azar, cara. Tipo, eu puxei a pistola pra subir, já ia pegar a arma e matar o cara de baixo. Puxei a pistola, tinha um cara na minha frente. O cara bugando ali, mano. Tá no... Opa!
Ah, mano, o cara conseguiu acertar, velho. Não, out não é pra mim, velho. Olha o cara atrás do barril aqui, mano. Que belo tiro! Nossa, tomou a rajada toda. Nossa, ele segurou o dedo e matou. Nossa, tá todo mundo aí. Nossa senhora. Vamos rushar todos, beleza. Beleza, veio só dois. Ah, vai só ele então. A menos que o cara queira rushar pela adega ali, ou DD, né? Mas aí é... É, olha lá, ele foi adega. Bom, vou ir com ele, se der ruim... Nossa, o cara já avançou aqui, ó. Ah, mais um, mano. Mano, eu não tenho sorte, cara. Tenho sorte, não. A bomba foi plantada. Portinha. Meu Deus, mano. Certo? Boa. Dega. Agora o maninho tem que... Nossa, aquele maninho ali que tinha que ter matado, velho. Que esse cara... Ah, Já era, perdeu. Já era. O cara defusou já. A equipe Bravo venceu. Vai entender que o cara quis fazer, né, mano? Mano, eu matei o cara das costas e veio mais um, mano. Rushou dois, cara. Não, jogar de alt é passar raiva. Quem que joga sério no último dia de temporada? O problema não é nem jogar sério, o problema é zoar o jogo dos outros, né, mano? Matar esse cara aqui. Ué, cadê? É, avançou outro e a gente perdeu. Por isso que é bronze. É, mano, a alt não é comigo não, mano. Mas é isso aí, pessoal. Um videozinho aqui, vocês viram aí, bem complicado a sala, né? Uma hora alguém fica off, uma hora eu só tomo azar. Uma hora os caras começam a brigar, começam a trollar, mas enfim, né? Espero que no contexto geral vocês tenham gostado. Eu fiz esse videozinho aqui de M4, como vocês puderam ver aí. Eu não sou adepto a jogar de arma, mas de qualquer forma espero que vocês tenham gostado. Fechou? E é isso. Valeu a todos e até a próxima. Ah, e quem puder tá deixando o like, né? E se inscrevendo no canal caso não seja inscrito, eu agradeço. E é isso. Valeu a todos e até a próxima. Fiquem com Deus.